senhora. Alguém me pode ajudar a pegar aqui no burro e a levar-me daqui para fora para estacionar? Oh, menino, pode me dar aqui o burro, se faz favor. Aqui o burro do Zé Burro. Ah, ainda vou para cima do palco. Onde é que é a entrada? Oh, minha senhora, onde é que é a entrada? Ah, é para aqui. Deixa-me passar, se faz favor. Ai, tenho que ter muito cuidado para não cair. Senão... Ai, estes fios. Ai, eu estava a ver que não conseguia passar. Ai, obrigado, obrigado. Ai, tanta gente. Ai, eu não me acredito. Ai, senhor. Eu não me acredito que mereces. Esta tarde tenho tanta gente. Alguém me pode ajudar a descarregar este molho de lenha, se faz favor? Oh menino, ajuda-me aqui a descarregar este molho de lenha. Estas carriolas que eu fui apanhar. Não aqui, se faz favor. Quem é que me ajuda? Esta menina que vem aí em cima? Ai, está bem. Oh minha senhora, ai, ajuda-me aqui, se faz favor. Rápido, caraças. Ai, tem esta senhora tão chique. Faz, faz favor. Pode por aí, meu. Obrigado, ai, que amabilidade. Pode por aí. Onde é que você me leva a lenha? Muito obrigado. Tão doce esta senhora. Eu não me acredito em ver tanta gente. Boa noite! Oh, meus amigos, eu vou-me apresentar. Eu chamo-me Tia Maria da Peida. É verdade, eu pertenço ainda à família de Peido. E vou-vos dizer uma coisa. Eu... nasci aqui assim, em Marecos. O povo de Marecos, fico sabendo que eu nasci aqui assim, em Marecos. Ouçam-me, já foi há muitos anos. E eu vou-vos dizer uma coisa. Oh, menino, leva-me daqui o burro, senão eu vi o meu espetáculo, quero também vir para aqui cantar. Leva. Vai estacionar o burro lá dentro na horta, que eu tive agora de apanhar este molho de eucaliptos. Olha... é o seguinte, antes de começar o meu espetáculo, e eu tenho um grande orgulho de estar aqui assim na minha terra, porque eu andei aqui assim quando era miúdo aqui na escola primária, aqui ao lado. É deste lado, não é? É em frente? É Alzheimer. É o problema já da memória. Antes de começar o meu espetáculo, e porque é um grande orgulho estar aqui na minha terra, eu vou pedir a todas as pessoas que estão aqui presentes para que estejamos aqui no espetáculo divertido, em vez de estarem a olhar aqui para o palco, eu vou pedir a toda a gente para virar as costas e olhar lá para trás para a igreja. Toda a gente a virar as costas, por favor, e olhar lá para trás para a igreja. Toda a gente, por favor, é só um bocadinho, andem lá, rápido. Façam lá, por favor, as pessoas bem moradas. Vá lá, toda a gente a virar as costas ao palco e olhar lá então para a igreja. E agora que me recebam com uma grande salva de peidos. Esta noite aqui vocês podem estar à vontade para os peitos que quiserem, está bem? Pode ser, minhas senhoras e meus senhores. Então, eu com 14 anos, eu tive que sair daqui assim de Marecos. E tive que viver para uma aldeia para ganhar mais uns tostões, sabem? Tive que viver para uma aldeia que chama-se Aldeia Mijaquijá. Que fica para lá do Rio Mondego. E lá tenho construído a minha vida. E um dia eu sonhei, um dia eu vou ser cantora e vou representar Marecos em todo lado. Então, eu lá na aldeia Mijaquijá vi uma rapariga muito linda que eu achei logo tanta graça e que achei que ela tinha jeito para o espetáculo da vossa artista. Então esta noite eu vou apresentar Ana Marisa! Ai, deste lado! Uma salva de palmas para ela! Eu vou pedir a todas as pessoas para ouvirem com atenção as canções que eu vou cantar, porque elas são lindíssimas. E esta música é para dedicar ao povo de Marecos. Este tema chama-se Regina, dá para roçar. Solta a música, vamos lá! Me
semana, dá para toda a semana, dá para todo o mês. É coisa da Regina, dá para nós os três, dá para nós os três, dá para nós os quatro. É coisa da Regina, parece um retrato. Dá para dançar, dá para sambar, dá para mexer, e tem que dar. Dá para dançar, dá para sambar, dá para mexer, e tem que dar. Dá, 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 dá. É coisa da Regina, parece um rajá, parece um rajá, parece uma banana. É coisa da Regina, dá para toda a semana, dá para toda a semana, dá para os dias dos reis. É coisa da Regina, dá para nós os seis, dá para nós os seis, dá para nós os oito. É coisa da Regina, parece um biscoito. Dá para dançar, dá para sambar. Já que vocês receberam assim, eu vou-vos contar um dos maiores segredos que me inferniza a minha vida. Eu, durante muitos anos, guardei um segredo que eu esta noite tenho que contar a toda a gente. Aqui diante do povo de Marrecos. É uma coisa que me... Antes que o coveiro, o Albino, me abra o buraco. O ex-coveiro, mas de repente quem sabe lá. Ouçam-me. Eu tive um caso aqui com um homem aqui da terra. E eu tenho que contar isto. Eu tive um caso com o Fernando Ribeiro. Quem é o Fernando Ribeiro? É o presidente da Junta de Marrecos. Ouçam-me. Aquilo foi um dia de fraqueza dos dois. Eu só o chamava Nandinho. Ele está aí. Mas ouça-me, eu vou contar toda a verdade. Eu e o Fernando, e ele não sabe disso, eu tenho que contar esta noite a toda a gente. Só eu, nem ela sabe. Esta noite eu vou contar a toda a gente. Eu e o Fernando Ribeiro, nós dois, tivemos uma filha. Eu esta noite, diante do povo todo de Marrecos, eu vou apresentar. Ó peidinha! Ó peidinha! Ó filha!
O teu pai é o presidente da junta de Maré, que está bem colocado na vida. Ouça, eu nunca te contei isto, estou-te a contar agora pela primeira vez. Oh filha, o que é que tu achas? Quero conhecê-lo. Ah, ele quer conhecer. Dá aí o Fernandito, ó Lindito, se estiveres aí, vem cá dar um beijito à tua filha. Ela está mortinho. Olha, oh filha, deixa-me cá uma coisa. Eu esta noite, eu preciso desencalhar as minhas duas ricas filhas. Ó peidaça! Ó peidaça! Anda cá, filha. Esta noite eu quero que se arranje aqui um namorado para elas, está bem? Que eu nasci aqui assim e já agora queria que fosse um namorado aqui na terra. Oh filha, mas tu tens preferência? Tu gostas daqui de algum rapaz aqui na terra? O Nelo? Muito mais para ela. Gostas do Nelo? Quem é o Nelo? É aquele que tem o panelo. O panelo? Não, mas há aqui o Nelo. Ai meu Deus, olha, não sei. É o Nelo. Olha, é o seguinte, eu não sei se está aí algum Nelson, não. Eu só sei que vou cantar uma canção que se chama-se Tomate do Amor. E as minhas filhas vão aí abaixo ver se arranja algum namorado, está bem, para dançar. Solta a música! Este homem é o meu marido. É o Zé dos Peiros. Oh marido. Ah, desgraçado. Oh marido, não és o único que. Oh marido, o que é que tu me vês para aqui? Cala. Esta mulher é sempre a mesma vergonha. Então. Em vez de estar em casa a preparar jantar, não, vem-me para aqui a abanar a peida. Oh marido, por favor. Isto que ela está a fazer, a abanar a peida, mais nada. Oh pessoal, se não fosse um amigo meu aqui da terra me telefonar e dizer.
foi ali o Miguel, que trabalha na Ginelli, que é o irmão do Pedro. Olha, mas o que é que o Miguel tem a ver? Ele telefonou e disse, ó Zé, vem cá, Marecos, depressa, que a tua mulher está aqui a fazer uma vergonha. Oh, marido, por favor, mas o que é que tu é que estás aqui a fazer uma vergonha, que estava a correr tão bem o espetáculo, e tu vieste para aqui me chatear? O que é que tu vens para aqui? Já que eu vim para aqui, olha, já que estás aqui, já tocava com a mulher, já que estás aqui perante o povo da tua terra, eu vou aproveitar para dizer a todos vós porque é que lhe chamam a Maria Cagona. Ai, perdão. Oh, perdão, é Maria da Peida. Oh, Maria, é, o que então é assim? É porque ela lá em casa está sempre a cagar. Ai, meu Deus, oh, minha senhora. É verdade, é verdade. Está-me a descascar as batatas? Bom, olha para esta. Está-me a lavar a louça? Bom. Oh, marido, por favor, é verdade. Está-me a fazer a cama? Bom. Ai, oh, marido, por favor. É uma vergonha esta mulher. Ai. Enquanto eu lá vou. Pó. Oh, marido, olha para isto. Olha para isto, toda a gente tem rir. Oh, amanhã é uma vergonha aqui nos cafés. Quero lá saber. Amanhã toda a gente vai se rir de nós. Marido, por favor. Quero saber. Para com quem, minha senhora? O que é que eu tenho a dizer? Okay. Olha, mulher, ouviste o que aquela senhora ali atrás disse? Qual? Esta senhora aqui baixinha? Sim. O que é que ela disse? Qual delas? Que esta senhora qual... que está aqui de óculos em baixo. Ah, esta senhora de camisa branca? Sim. Ela disse, é tão baixinha que ela disse que tu, de tanto cagares, já nem deve ter travões no cu. Oh, minha senhora, eu parto-lhe os dentes ainda hoje. Acaba com esta placa que você tem. Eu acho que ela tem razão. Oh, marido. O cara, porque a senhora realmente tem razão. É verdade. Realmente, ela, de tanto se cagar, já deve ter as garras do cu estragadas. Oh, marido, por favor. O cara desgraçado. Olha, minha senhora, o melhor é mandá-la lá abaixo ao mecânico. Ó Ramos. Deixe-me ficar. O que é que tem? Talvez te afina os travões. Olha, minha senhora, por causa de você, meu marido... Olha, eu não sei. Ai, que nervos que se eu fosse aí abaixo. É uma vergonha esta mulher. Se ao menos houvesse aqui alguém que me ajude. Não há aqui, por exemplo, um canalizador? Canalizador? Mas que canalizador? Onde é que está o Fernando Pacheco? Que é o Fernando Pacheco? Ele que venha aqui e que me ajude. Meta-lhe uma torneira no cu. Ela para de cagar. Pessoal. Olha, mas tem que ser uma coisa de qualidade, senão ela arrebenta com tudo. Pessoal. Ai, que vergonha, estava a correr tão. É uma vergonha realmente esta mulher. Olha, até vos vou dizer. Ontem fomos à praia, ontem, olha, ainda foi na praia, debaixo da água, ela se caga. O quê? Debaixo da água, de repente dá-me um peido e a água. Olha, uma vergonha. Fez uma onda enorme, parecia. É, parecia um maremoto. Parecia um maremoto, mas não. Então o que é que parecia? Era o teu cu maroto. Pessoal, olha, eu peço desculpa. Eu vou cantar uma canção que eu sei que vocês vão gostar. Estou desgraçado com esta mulher. Então, o que é que se ela, passa? De tanto se cagar, anda tão suja ali por baixo. Tão suja eu? É, qualquer dia, vem a Zay, fecha no cu. Estou desgraçado com isto. Pessoal. Eu vou poder. Tu és um babalhão. Olha, pessoal. O meu marido gosta de cantar este tema. Eu sei que vocês também gostam, porque é um tema lindíssimo. Foi feito por nós. Feito de letra, música. Nem a chinesa, nem a inglesa, nem a italiana, nem a portuguesa. Nem a chocolosvaca. É uma língua da Timaria da Peida. Fui eu que fiz aqui assim, quando andava aqui assim, pequenininho, andava de carro, rolamentos aqui por aqui abaixo. E cantei este tema que levei ao Manuel Isrocha, que vocês conhecem, que alguns conhecem. Chama-se Meli, Meli, ois lá, má. Solta lá a música. Então vamos lá. Epa! Oh, Maria, vem cá. Ai, não sei o que é que é. Yeah.
montanhas dos sonhos do amor. O poder do universo é o fogo de amar. Já para ter aqui um osso. Vai, Maria, e não voltes mais. És foste uma vergonha. Tu pareces um esquete. Ó, pessoal, ouça-me, eu antes vim para aqui e fui lá para o campo, lá para cima. Já tinha as meias de colãs rotas por dentro e umas por fora, por cima das outras. Ai, um calor que eu estou. Ah, no outro dia. Olha, agora vou fazer o seguinte, vou continuar com o espetáculo. Eu vou pedir para vir aqui assim ao palco dois senhores que tenham aproximadamente 50 anos, não interessa, sejam duas pessoas correirinhas para vir aqui ao palco. Há tanta gente aqui assim, vamos chamar dois senhores no stand para vir aqui ao palco. Vá, dois senhores no stand. Eu não consigo ver. Isso. Dois senhores para vir aqui ao palco no stand. Quem? Eu não estou a ver, que eu não consigo ver por causa das luzes. Mas esse senhor tem 50 anos para cima, não? Pode ser, amostra-lhe. Se você quiser vir, venha cá. Já que está um. Falta-me outro. Ouçam-me. Venha, meu amigo. Aí vem dois. Ai, com caralho, já tenho aqui dois. Olha, dois cromos. Tá bom. Aí é assim, ah, não. É uma gíngara. Na boca não. Hã? Na boca não. Você é que sabe. Você é que sabe na minha boca. O que é isto? Como é que se chama? Cardoso. E é de onde? Vila Cova de Paredes. Portanto, temos aqui o vaidoso de Vila Nova de Cova de Paredes, é isso? E o senhor José Pereira, duas igrejas de Penafiel, mas só tenho uma igreja lá, é tudo mentiroso. De duas igrejas de Penafiel. Já estive numa terra que chama-se duas igrejas. Pertence ao marido, exatamente. Mas é daqui pertinho, não é? É, a 2,5 km, vá. É, daqui a 2,5 km. Ora, eu vou cantar um tema. Vou cantar um tema que tenha muito a ver com vocês. Quase toda a gente que está aqui assim vive perto de montanhas. E temos aqui assim Penafiel, temos Entre Rios, Lousada, Paredes, e todos os lados praticamente estamos cobertos de montanhas. Então eu fiz um tema que se chama Solitário da Montanha. Solitário da Montanha. O que é que vai acontecer? Vocês, nós todos, vamos fazer um teledisco. O público e aqui estes homens. Eu vou-me sentar aqui assim e você vai empurrar, está bem? Você vai empurrar? Tá. Você... Ei! Oh, marido! Esse homem parece que vai já. Ele é de onde? Você é de onde? Duas igrejas. E você é de? Vila Cova Paredes, que é aqui pertinho. Pronto. Então eu vou cantar um tema. Vou cantar um tema romântico, mas muito bonito. Os temas que nós estamos aqui a cantar são todos lindos. E eu sei que os feirantes, nesta altura, estão todos parados, porque o espetáculo está a ser visto do princípio ao fim, ninguém sai. Bom, então empurra lá. Solta a música Solitário da Montanha. Oh,
uma jangada que me desse ruído. Eu tenho um fiel amigo que segue o meu caminho. Eu sigo a caminhada e o destino da minha vida. Eu sonho conquistar a mulher da minha vida. Vamos lá. Olê, olê, olê. Agita agora, vamos lá! Olê, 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 olê. Olha, eu agora vou dançar aí com eles. Aqui a dançar com a perna primeiro assim, depois assim, não sei como. Eu acho que antes de vir para aqui levou um supositório no cu. Pode estar cheio de energia. Hã? Já está com o buraco. Amanhã cá, amanhã cá. Já está com o buraco. Pronto, agora a sério. Deixa estar. Você gostou? Rosa saia, rosa rodada. Sai, olha a roda que ela tem. Ouça lá, você gostou? Gostei muito. Exato. Você é que sabe, o cu era seu. Olha, eu já tremei, foi o lábio. Hã? Eu vi para a frente, eu vou doer. Doer. Ok. E você gostou? Gostei da música. Ah, foi. Eu dou-lhe uma música. Uma salva de palmas para eles, muito obrigado pela vossa participação, está bem? Obrigado. Olha, este homem está mortinho. É um beijo na boca. Um beijinho na boca. No meio. Obrigado, tchau. Vamos lá. Olha, era...